Sabe qual é o melhor carro do mundo? É aquele que você gosta. E o segundo melhor carro do mundo é aquele que você pode comprar. O resto são opiniões. Motores na TV é um programa automotivo criado em outubro de 2004, sempre com a premissa que as opiniões do repórter, do jornalista, são a meros indicativos daquilo que possa ser relevante na vida de alguém que deseja, né, obviamente, um veículo, mas não necessariamente que seja a verdade total. Desde 1993, nós trabalhamos no mundo automotivo e podem ter certeza, muito das coisas que vocês leem, veem, ouvem, não é verdade. Touché! Como qualquer empresa, tem pessoas que são dedicadas ao marketing, à fórmula de vender. E por isso, muitas vezes você vê, ouve, lê sobre produtos automotivos, sejam motos, automóveis. Na área de transporte é bem menos possível você encontrar as incongruências, as ditas verdades douradas sobre alguns produtos que acabam causando alguma confusão na cabeça de quem quer comprar um carro, quer trocar o seu veículo. E você vê então que nem sempre tudo aquilo que você acha é exatamente verdade. Motores na TV é um programa automotivo veiculado, produzido através da Vale TV na região do Vale dos Sinos, que é Novo Hamburgo, Cambon, Sapiranga, Estância Velha. Se o vento estiver a favor, também pega do outro lado do Rio dos Sinos através da TV São Léo. A gente também coloca aí no litoral norte aquilo que a gente acha relevante no mundo automóvel, mercado de caminhões, transporte de passageiros e também tem a área de duas rodas. Por exemplo, nós vamos falar da Yamaha Fazer FZ25, que ganhou o benefício de uma nova iluminação, canhão de LED. Aquilo que já é comum em automóveis começa a chegar nas motocicletas. E nesse vídeo aí, oferecido pela Yamaha Motors do Brasil, a gente pode até comprovar, mostrar imagens que relatam as vantagens de você ter esse tal de canhão de LED, um formato diferenciado de iluminação que traz mais segurança. Outro tema que é muito recorrente aqui no Motores na TV é a eletrificação dos automóveis. Olha, seja no uso urbano, seja no uso rodoviário e agora nas competições, a energia elétrica é algo que vem para ficar como forma de movimentar os nossos veículos com menores emissões ou eliminando as emissões. Na área de competições, nós já mostramos alguma coisa sobre o Peugeot 9X8, 9x8. Para mim é o Peugeot 72, já que ficou essa fórmula tão estranha para a marca francesa denominar um hypercar, um carro que vai correr o Mundial de Endurance, tipo 24 horas de Le Mans e outras provas desse gênero de resistência. A eletrificação chega mesmo e em breve. Até a representante máxima da área de comunicação da General Motors do Brasil fala que um dia você também vai ter o seu quando fala do Bolt. Lembra do Bolt? No programa passado a gente mostrou que a General Motors americana teve alguns problemas aí, fez um recall porque o bichinho pega fogo. Mas aquilo é uma geração antiga, a nova está chegando e tem mercado aí disputadíssimo, porque nessa mesma semana que se passou, a Fiat Automóveis lança o seu primeiro modelo eletrificado aqui no país. Nós já tínhamos mostrado aqui para vocês em agosto do ano passado, quando a Fiat italiana, a europeia, lançou o E500, o E500, e agora esse modelo está chegando ao Brasil. Olha, R$ 240 mil, é um preço que fica até um pouquinho difícil. É um preço que coloca o produto num patamar onde tem outros concorrentes, como o Renault Zoe, tem também o elétrico da Nissan, seu primo. E olha que outros produtos eletrificados vão chegar em breve e a gente até fica com alguma dúvida do sucesso comercial desse E500, o E500, que é um produto icônico no mercado europeu e vem disputar, então, como já dissemos, essa área de produtos eletrificados. E na área dos importados, a gente começa falando da Kia através do novo Sportage. O que a gente achou mais bacana naqueles espaços apertados que você tem dificuldade para abrir a porta e sair do carro? O controle remoto faz que a nova Sportage entre na vaga, assim como eventualmente na hora de sair, você aperta no comando, na chave, ele se desloca de uma vaga apertada até um espaço que você pode embarcar. Mas não é a única novidade da marca coreana. Como a chegada no Brasil, Kia Carnival. Ela é grande, ela é luxuosa, ela é super segura, essa van de passageiros, digamos assim, mas também é monumental o seu preço. Isso vocês vão ver no programa que começa logo logo.
Motores na TV abre então falando de duas rodas, porque a Yamaha aqui do Brasil acaba de apresentar a renovação da sua Fazer 250, moto de média cilindrada, na faixa de 21 cavalos de potência, que vem com uma vantagem mais específica na área de segurança. Já tinha freios ABS, parando com mais eficiência. E agora tem iluminação através de canhão de LED, que também traz maior segurança ao usuário. Voltamos ao assunto eletrificação. Nessa faixa de 250 a 300 mil reais, vocês vão poder encontrar produtos que vão desde a marca a Renault Zoe, ou tem um similar ali da Nissan. Tem também a Volvo mostrando alguns produtos como eletrificado, compacto. Mas também tem a Chevrolet, que agora faz assim um anúncio da chegada da nova geração do Bolt. Quando a gente pensa no carro do futuro, a gente pensa em elétrico. Nós da GM temos a tecnologia, os talentos e a ambição para liderar essa transformação. Nós vamos investir 35 bilhões de dólares nos próximos 5 anos para acelerar o desenvolvimento de carros elétricos e autônomos. Globalmente, nos próximos anos, nós vamos lançar mais de 30 modelos de carros elétricos. E aqui no Brasil, o primeiro deles é o novo Bolt. Seremos 80 concessionárias muito em breve, habilitadas, e nós estamos nos preparando. Nós temos um dever de casa enorme de entender o carro elétrico no uso diário. E a gente está fazendo isso. O novo Bolt chega aqui no Brasil em setembro na nossa rede de concessionárias. Esse é só o começo da história da mobilidade sustentável. E você pode apostar, você ainda vai ter um carro elétrico. Nessa linha de produtos eletrificados, nós também temos outras variações, não apenas para o uso, digamos, comum do motorista normal do dia a dia, mas também na área de competições. Em outros programas nós mostramos que a Audi colocou toda aquela mecânica do seu carro que disputa Fórmula E, a Fórmula de monopostos eletrificados, colocou num produto destinado a fazer o Rally Dakar com tração elétrica.
Da outra forma, também nas competições de endurance, que são competições de resistência, provas de 6 horas ou mais de duração, agora chega a vez da Peugeot voltar a mostrar um hypercar, um modelo que vai ser puramente elétrico. Nós já havíamos mostrado um pouco, mas as montadoras agora criaram uma mania de cada semana revelar novos detalhes dos seus produtos. Com vocês, o Peugeot 9X8. Uma piada, né? 9X8 dá 72, então a gente nunca sabe efetivamente qual é a denominação que a gente deveria empregar aqui, obviamente em termos de brincadeira. Vocês estão vendo Motores na TV, programa automotivo semanal, em que a gente busca trazer uma imagem real do mercado para vocês. Não adianta falar que aquele carro, o melhor do mundo, sabe? Aqueles que ocupam aqui no Rio Grande do Sul, pelo menos, assim, as 5 primeiras páginas de jornais falando tão bem dos seus SUVs, mas que incrivelmente vendem apenas 1.000 unidades numa versão. Na versão um pouco mais cara, vendem apenas 900, depois 300, e a soma total de vendas da melhor marca do mundo mal e mal supera 3.000 unidades. Tem também, vão achar que eu vou ficar só falando mal da Caoa Chery e as suas propagandas bombásticas, tem também agora a Peugeot ou a Citroën, as duas marcas francesas que mal e mal tem 1% do mercado, soltando releases para jornalistas automotivos, e alguns publicam. Pode ser mais específico? Dizendo que a marca cresceu 146%, 187%, 199%, e agora já vendem 1.500 carros por mês. É algo muito abaixo. Só para pegar um exemplo da FCA ou da Stellantis, né? Vamos dizer, como você imagina que a Fiat vendeu cerca de 11 mil Argo. Não sei para onde, não sei quem comprou esse Argo, mas foram, olha, 11 mil Argo. E a picape estrada continua esse sucesso. É um outro modelo que também está dando muito lucro e muita satisfação à Fiat, à FCA, à Stellantis, porque também passou ali 9 mil unidades, um dos segundos produtos mais vendidos no mercado nacional. E até o Mobi deve ter vencido alguma concorrência, né? 8 mil unidades do Mobi. Então, quando você fala em 8 mil do Mobi, para falar que é 3 mil de toda a
Peugeot, toda a Citroën ou toda a Caoa Chery, você percebe a diferença, a dimensão que tem o impacto dessas montadoras A ou B contra C. Na verdade, para vender, você tem que vender bem. A gente espera que a GM de Gravataí volte a produzir para que a General Motors Brasil tenha algum protagonismo. Hoje ela não fica nem entre as 10 aqui do Brasil. Situação pior ainda está a da Ford, né? Que vergonhosamente fechou suas unidades industriais São Bernardo do Campo, também lá em Camaçari, na Bahia, e agora já informa discretamente que encerrará as operações da Troller Fabris em setembro, em novembro o fornecimento de peças, de uma maneira que eu considero até muito vergonhosa, com orgulho da fórmula e que os empregados estão atuando nesse encerramento de uma marca centenária. Mas a gente veio falar aqui de produtos que estão chegando, produtos que vão mexer um pouco no mercado, ao menos na imaginação. Quero um exemplo? O E500 acaba de ser apresentado aqui. Claro, R$240 mil, a vida não vai ser fácil do Topolino eletrificado. Dá uma olhada. O mercado americano acabou de receber, mostrar a nova Kia Sportage. Não só ficou diferenciada, mais agressiva, mas tem alguns detalhes tecnológicos que são bem interessantes. Vamos olhar. Sometimes we're in motion. Some things are just waiting to be found. We arrive as only ourselves. We live as another. Kia. Movement that inspires. E se eu não posso estipular o preço, o custo de uma nova geração da Sportage, que já está anunciada para a virada do ano, chega aqui,
eu posso já antecipar que a Carnival, ela cobra caro por todo o requinte, sofisticação e segurança que tem. 480 mil, vamos deixar por isso, para você ter uma ideia quanto a marca coreana pede por esse super produto, super interessante e pouco barato. Mas, pelo jeito, vai ter a sua clientela fixa. A Fiat brasileira sempre demonstrou muita capacidade técnica e também de marketing para transformar alguns veículos de tração mediana em sucessos comerciais. Fez isso com ideia, fazendo a linha Adventure, criou as primeiras opções nessa mania semi-off-road ou modinho off-road e agora faz mais uma prova da sua capacidade aqui, seja de Betim, ou seja, lá de Goiânia, onde atua como Jeep, através do Pulse, que nada mais é do que um Argo anabolizado. E como já dissemos, nessa mania de entregar semanalmente pequenas novidades, a gente agregou mais imagens a um vídeo que a gente já tinha para mostrar o que é o Pulse. We'll be right back.
assim a gente encerra mais uma edição do Motores na TV, agradecendo a audiência, relembrando, né, inúmeras reprises que a Vale TV ou a TV São Léo oferecem da nossa programação na sua escala semanal. Mas nós também temos preservado esse programa e outros no YouTube da Vale TV, no nosso YouTube, Motores da TV traço Marcos Copete, é o mesmo nome do Facebook, em que a gente apresenta, antecipa alguma das atrações que virão. O que a gente sabe, um novo produto da Ram chega nessa semana. E tem mais coisas. A Peugeot também vai lançar um outro, ainda nessa virada do agosto, setembro. A gente não vai contar nada para vocês. A gente tem certeza que vocês vão ficar aguardando, enquanto isso, curtindo essa edição de Motores da TV.